Este mês acontece a campanha Janeiro Roxo, de conscientização e prevenção à hanseníase. Estou aqui com a Graziele, que é coordenadora em doenças e atenção à saúde pública, e vai explicar para a gente o que é a hanseníase. A hanseníase é uma doença contagiosa e ela é cercada de preconceito e estigma, mas ela apresenta controle e tratamento ofertados gratuitamente pelo Sistema Único de Saúde. A pessoa que não está em tratamento de hanseníase, ela pode transmitir para outras pessoas através de secreção nasal, gotículas durante a fala, espirro ou tosse. A pessoa que já iniciou o tratamento de forma correta, ela não transmite mais a doença. E quais são os sintomas? Alguns dos sintomas da hanseníase são manchas pelo corpo, com perda de sensibilidade ou redução na sensibilidade. Essas manchas podem ser esbranquiçadas, amarronzadas, avermelhadas. A pessoa acometida da hanseníase também pode apresentar áreas do corpo com redução de pelos e de suor. E também apresentar sensações de formigamento, choque nas pernas e nos braços. E como que se pode estar prevenindo a hanseníase? O diagnóstico precoce, o tratamento oportuno e a investigação dos contatos que convivem ou conviveram com a pessoa com diagnóstico de hanseníase são as melhores formas de prevenção. E a pessoa que identificar os sintomas, qual deve ser o procedimento a ser adotado? Na suspeita da doença, é preciso procurar uma avaliação na unidade de saúde mais próxima do seu bairro.